Essa chuva não vai parar. Assim não dá, assim não dá. Não dá. Agora, agora. In you, yeah. A coroa do rei de Portugal. A coroa do rei de Portugal. De Portugal. Agora vai. Ai, tô com fome. Oi, oi. Não, eu queria saber quem que cai na prova de amanhã mesmo? Que o professor falou semana passada. Semana passada? O que, que ele falou mesmo semana passada? Ai, um panetone e a calça que eu queria. Ai, gente, obrigada. O que? Só tem isso? E o fone que eu pedi da Apple, sem fio? Tá bom. É, você sabe que lançou 12, né? E me compraram 11 mesmo assim. Tá. É, por que amarelo? Se o meu preferido é rosa. Ah, não tem rosa desse? Não importa. Eu quero rosa. A gente bem que podia dar um rolê amanhã, né? Uhum, vamos. Fazer alguma coisa animada, assim. Deixa eu só ver se tem alguma coisa pra fazer amanhã. Eu vou olhar na minha agenda. Porque se eu tiver... Quem é que tem uma agenda física hoje em dia, pelo amor de Deus? Minha filha, anota no celular, manda um áudio pra você mesma. Aí só funciona assim, com coisa física, em papel, escrevendo. Tá, assim você tá livre amanhã, ali. Compromissada. Amanhã de noite, viu? De noite? Eu não tava sabendo desse detalhe, não. E eu ia te chamar pra dar um rolê que horas? 4 horas da tarde? É, dar uma caminhadinha pela orla, ouvir o som do mar. E se você quiser ficar mais um pouquinho, a gente ainda pode assistir o pôr do sol. É uma delícia, pôr do sol bem lindo, assim. Eu amo ficar observando, assim, o pôr do sol. Caminhadinha! O barulho do mar. Pôr do sol. O que é que tem? Olha aí, se você vai estar livre 8 horas da noite. 8 não. 8 não dá. Porque fica muito em cima do horário da novela. E a minha novelinha eu não perco. Ah, não. Você vê novela? Todos os dias. Só falta dizer agora que pra dormir tem que tomar chá. Ou de camomila ou de erva doce. Pra gente dormir a noite inteira. Bianca, você tem quantos anos? 72? Meu Deus, Maria, chegou cedo, hein? Foi fazer o quê? Passei ali pra comprar um açaí. Porque eu tava com desejo. É, sempre, todo dia. Não, mas hoje eu tava com muito. Sim, isso é gravidez, porque todo dia é isso. Não, hoje eu tava... Mulher, você tá toda melada. Minha boca tá suja? Uhum. É que eu tô tomando açaí. Ah, não me diga, açaí é, né? É, eu sempre tô melada de açaí. Vai manchar sua cara um dia de tanto que você toma esse negócio, eu só te vejo roxa. Quem quer ir comprar comida comigo? Que tipo de comida? Tipo açaí. Sabia? Não quer comer um hambúrguer, não? Não. Uma pizza, uma salada, só quer açaí, né? Uhum. Então vai comprar sozinha, porque dessa vez ninguém vai. Ô, Clarinha, vai comigo na sorveteria aqui do lado? Tem sorvete de açaí? Acho que não. Tem picolé de açaí? Não. Pô, não tem nada na sorveteria? Sorveteria vem de sorvete, Clara. No meu açaí eu coloco uma camada de leite condensado, uma camada de açaí eu boto paçoca, achocolatado, coloco em cima. Ou seja, uma gororoba menos açaí, né? Porque não tem açaí nisso aí. Não, é açaí. Aham, um pinguinho de açaí, um toque. Ah, tem açaí. Ai, me dá um chocolate? Pô, só tem esse. Ai, amiga, então deixa, pode não, comer. Não, que isso, a gente divide, peraí. Não precisa não, mulher, relaxa. Não, problema não. Que nada, nem como tudo isso. Ô, que amor, obrigada, amiga. Quer saber, fica com os dois, fica com não, os dois. Não, mulher, hoje depois, é seu. E aí? Você pediu pizza, foi? Sai. Ô, Júlia, por quê? Sai. Vamos dar um pedacinho, velho, um pedaço. Não. Você pode me dar um pedaço, velho? Não, Marina, não, Marina, não, tem pouquinho. Eu sempre tenho que dividir com você minhas coisas. Eu pedi pra mim, não sabia que você ia querer. Júlia, você nem me perguntou se eu queria. Peça a sua. Você vai comer isso tudo sozinha? Vou. Você é o quê? Ela não briga, é? Que não tem sistema digestivo, não? Não fica cheia nunca? Eu sou. Júlia, você não vai comer tudo isso que eu sei, você não vai comer. Vou. É muita pizza. Eu vou. Júlia, me dá um pedaço, velho. Eu vou. Um pedaço. Eu vou cuspir. Eu vou cuspir, Marina, sai daqui. Nossa, que nojo. Ah, que nojenta, velho. Sai. Tá, vai com isso aqui. Gente, mas eu juro que até ontem ele tava me ligando, mandando mensagem dizendo que eu era a única. Ha! A única, coitada. Sim, você quer que eu faça o quê? Que eu não acredite? É. Se ele falou, véi. Aí, tá vendo? Se ferrou, caiu no papinho do cara. Na minha cabeça, a gente ia casar. Claro, você fica criando essas fanfics na sua cabeça. A gente ia ter dois filhos, um cachorro e um papagaio chamado Toby. E Toby que ia entrar com as alianças. Maluca, véi. Não, não importa o que a gente fale pra ela, ela vai continuar acreditando nessa fanfic da cabeça dela. Tá, cala a boca. Maria, o que você acha sobre isso? Eu tô aqui da boca desse povo, né? Teu nome não para de sair, pois é. Tu emocionada, iludida, é.
Esse cara não tá nem aí pra te palhaçar. Pô, essa menina é uma comédia, criando e andando fanfic na cabeça dela, imaginando coisa que não passa de uma cena de novela. Ela tá louca, desesperada, beija na boca e já sai emocionada. Toda carente, fina surtada, compra logo um hamster que passa, ela é zoada. E o que eles não falam é que o 071, tatuador de coração, que provocou essa ilusão. Ah, Júlia, cala a boca aí, vai. É uma fanfiqueira mesmo. Bora acordar, roda aqui. Menina, que milagre é esse que você acordou sozinha? Eu não consegui dormir, não. Eu tô muito animada pra ir pra escola. Nunca vi isso. É que esse ano, mãe, é o meu ano. Eu tô sentindo. Eu vou ser a melhor aluna da sala. Eu vou ser a mais popular. A queridinha dos professores. Sei. Quero ver quanto tempo que dura essa animação toda. Ai, meu material tá tão lindo. Eu quero ver quem que não vai querer ser amiga de uma menina com material igual ao meu. Todo mundo vai querer. Mano, será que vai ter menino novo esse ano? Menino bonito? Se eu arranjar um namorado esse ano... Véi, eu vou viver um romance adolescente, eu nem tô preparada ainda. Acho que vai ter tanta gente nova esse ano na sala. Eu vou virar a amiga de todos os alunos novos. Vou virar amiga de todos. Eu vou ser mais popular. Tchau, mãe. Esse é o meu ano. Tchau, Roberta. Todo ano é a mesma coisa. E aí, maluca? Oi, João Pedro. Tem algum aluno novo? Só aquele estranho ali. Crianças, abram na página 102, por favor. Eu quero férias de novo. Meu Deus, Gabriela, essas músicas já estão bagunçando minha mente já. Oi, não, desculpa, também de TikTok aqui, tá incomodando. Ah, demais. Não sabe, não. Eita, que tá tossindo, viu? Tem alguém gripado aí. Não, eu já sei o que, que eu tenho. O que, que você eu tem? Eu tenho um frio psicológico. Isso nem existe. Existe sim. Você existe. Foi no médico pra saber? Não, mas eu vi um médico no TikTok falando. Então tá certinho o diagnóstico. Mano, eu não tô conseguindo resolver essa tabuada, véi. Ah, peraí. O que, que você tá abrindo no TikTok? Técnica infalível para resolver a tabuada de 9. Você vai precisar de... Gabriela, véi, você não vai acreditar. Eu vi o Matheus andando de mão dada com a Júlia. Ai, daí, ele é o único do mundo mesmo. Eu tenho que aprender a me valorizar. Ui, tá fazendo terapia, é? Não, mas eu tô assistindo o Gabriel Sobral, o Super Vulgar. Vou te mandar os vídeos no TikTok, muito bom. Ah, eu quero, manda aí. Vai economizando terapia. Gente, por favor, alguém grava essa comigo? Não. Intervalo, eu por gravo. Favor. Marina, olha o vídeo que eu te mandei. A gente tá na aula, Gabriela. Você acha que todo mundo é desocupado pra ficar vendo o vídeo o dia inteiro, é? Nossa, vai, que calor. Ainda bem que eu trouxe água. Ai, onde é que você comprou água? Eu trouxe de casa. Tô morrendo de sede. Aqui, pode tomar. Não, que isso? Sua água. A gente vai dividindo. Que é, amiga? É que eu tô muito mal da garganta esses dias. E eu não quero passar pra você, não quero te contaminar, entendeu? Ah, então pode ficar, deixa eu só beber mais um gole. Que aí eu já mato minha sede e você bebe o resto da água. Tem certeza? Aham. Tem certeza absoluta? Tenho. Não tenha, não. Quê? É que é com gás. Odeio água com gás. Não passa na minha garganta. Eu acho até que eu tenho alergia. Mas é água normal. Piorou. Porque eu sou um camelo. Eu não tomo água mesmo. Ah, não é possível. Um gosto ruim. Ah, odeio. Você não tava com sede agorinha? É, uma sede de suco, de refrigerante. Mas água não. Gente, isso aí tá muito estranho. Gente, licença. Vocês estão com sede? Vocês querem água? Não, relaxa. Eu tô com a minha. E você, Catarina? Você quer água? Catarina nem gosta de beber água. Isso é sério? Porque tem um bebedouro aqui pertinho. É, não gosto não. Não gosto. Onde é que fica esse bebedouro? Bia. Será que a gente vai casar um dia? A gente, nós duas? É. Ah, se a gente não encontrar ninguém, a gente casa. Não, pô, uma com a outra não, né? Com outra pessoa. A gente não tem muita sorte no amor não, Laila. Mas vai que, né? Vai que a gente encontra alguém. Será que a gente já conhece a pessoa que a gente vai casar? Tomara que não, porque a gente só conhece traste. É mesmo. Mas se a gente não casar com ninguém, a gente vai ter filho como? É isso que eu tô te falando. Se a gente não casar com ninguém, a gente casa nós duas. Adota uma criança. É, compra uma casa e vive junta. Aí vai ter festa todo fim de semana. Não, não pode que a gente vai ter uma criança. Pois é, velho. A gente tem que tentar ser boa mãe. Eu acho que a gente seria uma boa mãe. Eu também acho. Tô até mais feliz agora que a gente já planejou nosso futuro. Se a gente não encontrar ninguém, já tem um plano reserva. Só tem um problema. Qual? Se uma casar e outra não, como é que a outra fica? Ih, velho, eu não tinha pensado nisso. A gente chama outra pra morar junto. Nós duas e a outra pessoa. A gente não pode se abandonar não, Liza. Tá combinado, né? Da minha parte, tá. Da minha também. Então pronto. Véi, que viagem foi essa? É, véi. Deus me livre de casar com você. Oi, seja bem-vinda. Você vai amar o nosso prédio. Eu sou Janete, do 402. A vizinhança é maravilhosa. Muito prazer. Uma coisa que eu odeio é incomodar, mas é que tá faltando fermento. Eu tô fazendo bolo. Posso pegar com você? Aham, vou lá buscar pra você. Oi, Janete. Oi, é que eu esqueci de comprar pão e eu tô fazendo café da manhã de Juninho, meu filho. Você tem pão? Ai, é que só tem mais dois pães. Tudo bem, te dou um. Janete, de novo. Ai, que eu senti um ser maravilhoso vindo daqui. Eu queria saber se eu e o Juninho podíamos sair com você hoje. Almoçar aqui em casa? Tá, vai, entra. Ué, a chave não tá pegando, que estranho.
Janete, o que você tá fazendo na minha casa? Fazendo estrogonofe. Na minha casa? Aham, uhum, troquei a fechadura também pra gente poder usar. Quer saber, não me incomoda não? Eu estava de mudança mesmo. Ué, vai se mudar por quê? Porque a vizinhança é maravilhosa, por isso que eu vou embora daqui. Ai, é verdade. Nós somos maravilhosos mesmo. Que orgulho. Oi, bom dia. Meu nome é Natasha e eu tenho... Nossa, você tem um rosto muito conhecido. Qual que é o seu sobrenome? É Natasha Silveira. Irmã de Priscila Silveira, que já se formou? Sim. Ai, Priscilinha, já foi minha aluna, gente. Uma ótima menina. Pensa numa menina boa. Ô, Natasha. Eu vi seu irmão no corredor. Você viu que ele cortou o cabelo? Ficou ótimo. Eu vi. Muito top. Priscila, vem buscar sua prova. Priscila. Ai, Natasha, mil perdões. É que vocês estão tão parecidas, quase idênticas. Tô indo. E eu tô dando chocolate pra cada aluno que tirar nota máxima na minha matéria, Natasha. Oi? Seu irmão tirou nota máxima, então assim, você já sabe que tem uma barra garantida de chocolate. Eu não ganhei não, né? Não, mas aí ele te dá um pedaço. Você já tem uma barra de chocolate em casa, né? Vocês dividem. Não, gente, eu não sou Priscila. Deixa pra casa, por favor. Eu não sou Priscila. Sua mãe disse que você ia pro sol hoje, Kailani. É, vó, tô vendo ainda seu vô mesmo. É show daquele menininho que canta trap, que tem cabelo lourinho? Aham. Uhum. Pois é, muito bom, não acredito que você vai perder. Você conhece ele? Claro que sim. Oxe, eu não sabia nem que a senhora sabia o que era trap. Ó, minha filha, eu não desperdicei minha juventude, não. Eu fui pra todos os shows que eu pude ir. Se tu não quiser, me dê seu ingresso que eu vou no teu lugar. Tá, então eu vou, né? Kailani. Pra praia. Pra praia? Ah não, tô cansada. Ontem eu fui pro show. Oxe, na tua idade depois eu ia pra show. No outro dia eu ia pra praia de manhã cedo. Depois ia pra praça da cidade tomar sorvete com meus amigos. Isso aí é papo de quem não sabe viver. Vou botar meu biquíni. Ó, vó, começou a novela. Você vai assistir? Que novela? Eu não vejo novela não. Oxe, e você fica fazendo o que na frente da televisão? Eu assisto meus doramas, mas aí eu posso botar a hora que eu quiser. Kailani, tu vai comigo? Fazer o quê? É uma tatuagem que eu tô pensando. Tatuagem? Que desespero é esse, menina? Olha, não se faz jovem igual antigamente, não. E a vovó que faz bolo da tarde e vê novela, cadê? Guilherme, eu vou ali no mercado. Você olha o frango pra mim? Aham. Uhum. Deixa queimar não, viu? Guilherme, você tirou o frango do forno? Ô, mãe, desculpa, eu me distraí. O assunto da prova tá difícil demais, eu tô até com medo. Mas o capítulo 4 é fácil. Mas ia cair o capítulo 8. Sério? Ah, pelo menos eu sou boa em história, eu me viro. Guilherme, a prova é de português. Ei, Vanessa, parabéns, feliz aniversário. Tudo de bom aí na sua vida. Obrigada, mas aniversário não é meu, não. Então é de quem? Pô, cara, você gosta de passar vergonha, né? E o próximo aluno que eu vou chamar aqui no palco é o Guilherme. Guilherme? Guilherme Fonseca. Perna fina e bunda seca. Presente. Senhores passageiros, estamos chegando ao nosso destino final, Madrid, Espanha. Espanha? Como é assim? O que, rapaz? Guilherme, esse voo era pro Rio de Janeiro. Ué, por que você não me avisou? Você é o piloto, achei que você sabia. Como é que dá a volta aqui que eu me esqueci? Turma, tem alguém no pátio ainda? Vou fechar a porta. Mano, cheguei. Velho, eu tô passando mal. Eu tava jogando bola, professora. Deu pra perceber, Matheus. Guarda essa bola. Você não foi hoje lá. Gente, vocês viram aquele gol que o Rafael fez no intervalo? Eu até filmei. Que gol que o Rafael fez, mano? Ele só fez chutar a bola. Eu que fiz todo o passe, eu que fiz toda a jogada e dei passo foi pra Rafael, ele. Foi Rafael, sim. Você não sabe de nada? Tá bom, vai lá, Neymar 2. Você não sabe, mano? Ah, não, Matheus. Você quer envenenar a gente, é? Que cara sem noção. Tá fedendo aqui, desculpa aí. Desodorante você põe no banheiro, Matheus. João, que é? Você sabe quanto foi o jogo? Sei não. Matheus, o que foi? Você tá chorando? Não. Tá sim, véi. Que foi? Eu não quero falar sobre isso não, véi. Não quero falar não. Foi algum parente seu que morreu? Que? Bem pior. Pior? Bem pior. Eu tô ficando preocupada. Conta logo. O Messi saiu do Barcelona, mano. Ah, Matheus, vai procurar o que fazer. Vai fazer terapia. Crianças. Venham aqui, vem. Morri. Que foi? Eu tenho uma história incrível pra contar pra vocês. Qual a história? É sobre essa casa. A casa da vovó? Vocês sabem que essa casa é muito antiga, né? Por isso que nem sempre foi uma casa. E aqui era o quê? Era um cemitério. Um cemitério? E a casa foi construída em cima desse cemitério. Por isso que a gente tá rodeada de um monte de espírito. Vou falar pra mamãe. Não. É um segredo nosso.
Mas como que você sabe que isso tudo aconteceu? Eu sei porque eu... sou o espírito de uma galinha. Véia, onde é que eu tô? Estou na Unifax, da unidade da Lapa, que fica pertinho das estações do metrô e da Lapa. Eu trouxe minha prima também, que estuda na Unifax, só que ela não estuda nesse campus. E agora, bora conhecer o campus da Lapa, pra todo mundo aqui se sentir no filme de universidade. Depois que a gente passou pela catraca, a gente foi direto pra biblioteca. A geração Z foi logo pro computador. Enquanto eu fui pros livros. Nos filmes de universidade mesmo, tudo começa pela biblioteca. Véi, e tem tanto livro que não é por acaso que é considerada a melhor universidade privada da Bahia. Com nota máxima pelo MEC, viu, Foca? E eu achei super chique também que tem umas salinhas de estudo. E aí dá pra fazer reuniões de grupos de trabalho sem atrapalhar ninguém que tá na biblioteca. E adivinha o que a gente achou aqui? Uma brinquedoteca. A gente pensando, meu Deus, por que, que tem uma brinquedoteca aqui? Aí explicaram pra gente que era pros alunos de pedagogia. Mas foi nessa sala.com que eu realmente me senti num filme. Super confortável, com ar-condicionado. E eu ali, ó, sentando na frente como se eu nem fosse aluna do fundão. Véi, no auditório eu fiquei com a vontade de pegar minha nota do Enem. E me matricular em algum dos 150 cursos que tem aqui. Direito, administração, TI, vários cursos tecnológicos. Porque com a nota do Enem dá pra ter bolsa de até 100%, véi. Então se fosse você, eu corria pro site da Unifax pra garantir já a oportunidade de viver a universidade. Bora acordar, Roda? Menina, que milagre é esse que você acordou sozinha? Eu não consegui dormir, não. Eu tô muito animada pra ir pra escola. Nunca vi isso. É que esse ano, mãe, é o meu ano. Eu tô sentindo. Eu vou ser a melhor aluna da sala. Eu vou ser a mais popular. A queridinha dos professores. Sei. Quero ver quanto tempo que dura essa animação toda. Ai, meu material tá tão lindo. Eu quero ver quem que não vai querer ser amiga de uma menina com material igual ao meu. Todo mundo vai querer. Mano, será que vai ter menino novo esse ano? Menino bonito? Se eu arranjar um namorado esse ano... Véi, eu vou viver um romance adolescente. Eu nem tô preparada ainda. Acho que vai ter tanta gente nova esse ano na sala. Eu vou virar a amiga de todos os alunos novos. Vou virar amiga de todos. Eu vou ser mais popular. Tchau, mãe. Esse é o meu ano. Tchau, Roberta. Todo ano é a mesma coisa. E aí, maluca? Oi, João Pedro. Tem algum aluno novo? Só aquele estranho ali. Crianças, abram na página 102, por favor. Eu quero férias de novo. Gente, vamos parar de palhaçada, porque eu tô me sentindo uma palhaça aqui. Eu tava tentando ficar quieta, mas toda vez isso acontece. Provavelmente você ou vocês que estão comentando isso não me seguem, não vê meus conteúdos. Porque, gente, eu tento sempre fazer conteúdo original, universo paralelo, menina maligna. Mas é óbvio que eu não tenho ideias infinitas. Queria ter, queria muito ter ideias infinitas e originais, sempre. Mas todo mundo que cria conteúdo aqui e que, principalmente conteúdo tipo meu, que você tem que pensar muito antes de fazer, porque é tipo uma historinha, né, gente? A gente tem que pensar antes de fazer, não vem, não brota do nada a ideia. E é difícil sempre estar tendo ideia original, fazendo vocês rirem, porque, gente, não é qualquer vídeo que vai dar certo, tem que ter um planejamento. E é por isso que existe o IB, né, gente? A gente vê um vídeo que parece que o nosso conteúdo reproduz do nosso jeito e dá o IB pra pessoa. Que é uma inspiração, não é uma cópia, é uma inspiração. Você se inspirou na pessoa e você vai fazer o vídeo do seu jeito, mas é um vídeo parecido com o da pessoa, porque você se inspirou. Normalmente eu não faço vídeos inspirados em criadores de conteúdos brasileiros, porque eu acho que já tem um vídeo em português, então não tem por que eu fazer. E quando eu tô sem ideia, sempre vou ver os vídeos da Chris, que é canadense, então eu me inspiro muito nela. Então eu penso assim, tem gente que não entende inglês, então eu pego o vídeo e faço em português e dou o IB pra ela. E toda vez que eu dou o IB pra ela, alguém vem me dizer que eu tô copiando o Jorge, né? Que eu nem conhecia ele, eu fui ver um vídeo dele depois que vocês começaram a falar que eu tava copiando ele. Teve uma vez, gente, que eu fiquei quieta, mas não devia ter ficado, porque teve uma vez que eu fiz o vídeo primeiro... E ele fez o vídeo depois, eu peguei a inspiração dela, ele também, só que eu fiz primeiro o vídeo, ele depois, e me disseram que eu copiei ele, como se o vídeo não existia ainda quando eu fiz. Então que cópia é essa, gente? Eu prevejo futuro agora. Porque sempre que eu pego o vídeo dela, me falam que eu tô copiando ele, mas gente, IB é de quem você viu. Por que que DC não tem esse problema? Sempre que é dancinha, as pessoas copiam, né? Não copia, mas faz a dancinha de outra pessoa, do seu jeito, e ninguém fala nada. Só que quando é IB, todo mundo fica implicando, pelo amor de Deus. Ninguém tá competindo aqui, gente. Nenhum criador de conteúdo, pelo amor de Deus. Uma vez me falaram que eu copiava todos os vídeos dele, mas eu nem assistia. Eu conheci por causa de vocês que ficam falando isso nos meus vídeos. Isso de copiando sua arte, deixa eu falar uma coisa pra você. Não existe arte 100% original, tá? A arte sempre é inspirada em alguém. A arte é cada um fazendo do seu jeito, mas inspirada em outra pessoa. Eu quero perguntar pra vocês, quando eu não conseguir criar uma ideia original, não é pra postar vídeo então, né? É pra deixar vocês sem vídeo e não dar IB pra ninguém ficar sem postar, quando eu não conseguir criar uma ideia original. Não faz sentido! Eu sei que tem gente que não tá arrumando essa confusão, que entende IB, mas tem gente que não entende o que é IB. E é isso, vamos todo mundo aqui se copiar, contanto que dê IB, tá tudo certo. Sobre isso, tá tudo bem. Beijo!
Oiê! Vim aqui rapidinho contar uma história. Pra quem? Pra vocês. Vocês vão odiar. Mas espero que gostem, né? Que agora eu comecei. O dia que eu roubei o barco, que tá mais pra esse barco, então não fique emocionado, não. Do condomínio da minha avó. Tava eu lá, linda e maravilhosa, minha amiga Mari e minha amiga Quillet. E a gente tava andando lá pelo condomínio sem rumo, sem nada pra fazer. E lá tem uma lagoa, que é essa lagoa aí. Mas não pode entrar. Só que bem nesse dia aí, os trabalhadores esqueceram. De quê? De amarrar o barco. E vocês já sabem o que o tédio faz com o ser humano, né? A gente olhou bem, bem mal pro sinal. E fomos lá atrás do barco. A gente pulou no barco, a gente pegou o barco, empurrou o barco. E sentamos no barco. Podia ter terminado aí, né? Só que a felicidade durou pouco, porque no meio da água a gente lembrou que tinha nada pra remar. Primeiramente, eu queria agradecer as 1 milhão de visualizações que bateu esse vídeo. Eu fiquei chocada quando vi que tinha batido isso. É muita gente! E agora eu vou ter que apagar por causa desse comentário. Meu vídeo de 1 milhão. Eu vou ter que apagar. Eu não pude me achar famosa nem por 1 segundo. 1 segundo. 5 minutos. O motivo é porque meu pai não gostou do jeito que eu representei ele. Ele disse que ele tava parecendo um doido, maluco. Aí eu falei, pai, ninguém tá ligando pra isso, ninguém nem comentou de você no vídeo. Se aparecer um comentário falando disso, eu apago o vídeo. Mas eu vou apagar o vídeo. Eu vou fazer uma coisa muito melhor. Hoje é aniversário dele, eu já tenho meu presente. Ele vai adorar. Quê? Vem logo. Aqui, ó, o seu presente de TikTok. Abre, olha o que é. Olha aí. Gostou? Que piada é essa, né? Gostou? Calma, calma. Esse dia não foi eu, não. Esse dia não... Foi eu, sim. Esse dia foi muito engraçado. Mas eu me arrependi. Eu me arrependi desse dia. Ô, Alice. Você ficou sabendo? Sabendo do quê? Dani e Júlio estão de casinha, minha filha. Mas não contou pra ninguém. Abafei. Pedro. Oi. Eu não ia nem te contar, mas você tá sabendo? Do quê? Dani e Júlio estão de casinha. Mas pelo amor de Deus, não conta pra ninguém, porque contaram pra mim em segredo. Beleza. Obrigada. Pedro, a professora tá cobrando atividade. Pô, velho, não. Se eu te contar uma fofoca, você pula meu nome? Depende, qual é a fofoca? Dani e Júlio estão, ó. Tão de casinha? Uhum. Você não fez atividade não, né? Vou colocar falta. Pô, você falou que ia pular meu nome. E aí, todo mundo fez atividade? Só o Pedro que não fez. E ele ainda queria me subornar por causa de uma fofoca, professora. E que fofoca é essa, posso saber? Que Dani e Júlio estão de casinho. Dani, filha da diretora Michelle? Essa mesma. Diretora Michelle, você tá sabendo da nova? Nova? Que nova? Que Dani e Júlio do nono B estão tendo um casinho. Daniela, Dani, minha filha? Dani, sua filha. E? Eita! Eu quero saber quem tá evitando que eu tô de casinho com o Júlio. Ô, Jamile, você lembra quando a gente inundou o quarto de Tia Cássia? Foi mesmo, ela ficou pé da vida ali. Eu fui obrigada, né? Que você me obrigou a fazer isso. Que mentira, Maria. Você que era a cabeça pensante, eu só executava as ações. Nada a ver, não sou mentirosa. Você é mentirosa sim, igual a Tia Carla. Tia Carla é minha mãe, Jamile. A família toda fala que ela mente. Quem fala isso é sua mãe fofoqueira, minha tia Ana Creuza. Faz fofoca da vida de todo mundo. Por isso que eu sou assim. Fofoqueira, né? Você é fofoqueira, Jamile. Você também é, que só nesse papo a gente já falou de umas 30 pessoas da família. Aí só não falou de Pedro, né? Que Pedro que apanhou aquele dia. Sendo que foi a gente que inundou o quarto de Tia Cássia. É mesmo, velho. Coitado. É por isso que ele não gosta da gente hoje em dia. Ele não gosta de você, de mim ele gosta. Jamile, ele não gosta de ninguém. Pedro fica enfurnado dentro do quarto o tempo todo. Inclusive, vovó Ana fala que ele fica no quarto pelo fundo. Quem não sabe disso, minha filha? Todo mundo sabe? A família toda. E que tio Miguel deserda ele hoje mesmo. Quem vai ser deserdado um dia desse é a gente. Que esse dia chegue logo, porque essa família me odeia. Odeia mesmo. Pô, Maria, que raiva, você é queridinha só porque você é santa. Ih, Jamile, fala assim de mim não. Fale mais comigo também não. Véi, você não sabe o que eu descobri sobre aquele negócio de tia Alice. Que teve? Bia. Será que a gente vai casar um dia? A gente nós duas? É. Ah, se a gente não encontrar ninguém, a gente casa. Não, pô, uma com a outra não, né? Com outra pessoa. A gente não tem muita sorte no amor não, Liza. Mas vai que, né? Vai que a gente encontra alguém. Será que a gente já conhece a pessoa que a gente vai casar? Pff, tomara que não, porque a gente só conhece traste. É mesmo. Mas se a gente não casar com ninguém, a gente vai ter filho como? É isso que eu tô te falando. Se a gente não casar com ninguém, a gente casa nós duas. Adota uma criança. É, compra uma casa e vive junta. Aí vai ter festa todo fim de semana. Não, não pode que a gente vai ter uma criança. Pois é, velho, a gente tem que tentar ser boa mãe. Eu acho que a gente seria uma boa mãe. Eu também acho. Tô até mais feliz agora que a gente já planejou nosso futuro. Se a gente não encontrar ninguém, a gente já tem um plano reserva. Só tem um problema. Qual? Se uma casar e outra não, como é que a outra fica? Ih, velho, eu não tinha pensado nisso. A gente chama outra pra morar junto. Nós duas e a outra pessoa. A gente não pode se abandonar não, Liza. Tá combinado, né? Da minha parte, tá. Da minha também. Então pronto. Véi, que viagem foi essa? É, véi. Deus me livre de casar com você. Véi, Babi se arruma o dia inteiro. Não é possível. Posso maquiar? Poder não pode, né? Eu não tô fazendo nada. É, não tá não. Só tá no meio da aula se maquiando. E eu tenho que estar bonita, bonita, né? Bonita pra quê?
pra aula. Ninguém vai no banheiro que o banheiro tá podre. É o quê? É que eu comi o feijoadão ontem e deixei o banheiro daqui. Não, para. Nossa, amiga, que nojo. Pé, seu pu não fede não, Babi? É, véi, parece que nem peido. Óbvio que não, meu teixeira de... Se eu fizesse, ia ter cheiro de flor, porque eu nem faço. De flor, não faz, não, então parece. É entupida. É verdade. Retocou as mechas, uhum. Babi? É, tá mais iluminada. Sabe qual era o meu sonho quando era criança? Qual? Ser loira. Nossa. Até que minha mãe deixou pintar o cabelo, né? Se eu pudesse, estaria desde a raiz, mas ela não deixa. Mano, que merda de sonho é esse? Me deu muito sono, acordei muito cedo pra me maquiar. Pra quê, véio? Nada contra quem não se maquia pra vir pra escola. Quem quer vir feia, vem. Então só você é bonita, né? Porque é a única que vem maquiada pra escola. É verdade. Lembrando que todo mundo tem que ir de preto e de branco pro meu aniversário, rosa, viu? Não pode? Ô, Babi, você acha que você é o quê? Barbie Girl? A própria. Parece que só tem roupa rosa. Vai procurar seu Mac Steel, então. Que Mac Steel é quem? É quem? O nome dele é quem? Ai, meu Deus! O que foi, Maria Gabriela? O que foi? Eu tive um sonho muito doido, velho. Maria Gabriela, que susto. Meu coração tá papotando aqui. Isso é um sonho mesmo, não é outra coisa, não? É sério, mãe. A gente tava num lugar muito doido, parecia no futuro. Aí tava eu, você e Caio. Eu, você e seu irmão no futuro. É, mãe. Caio não quer sair com a gente nem pra esquina. Eu tava sendo uma fugitiva. Aí tinha um celular que só eu sabia a senha. Nem celular tu tem ainda, Maria Gabriela. Sim, mãe, sim, calma, calma. Aí tinha um poder que transformava todas as galinhas em tijolo. Tijolo? E tijolo pra tacar na cara dos inimigos. Minha filha, que agressividade é essa? Aí no final, Caio transforma todo esse tijolo em pintinho. Não é possível que toda essa loucura tenha saído da sua cabeça. E não saiu não, mãe. É que ontem ela pegou meu celular, ficou jogando Honkai Star Rail. Até eu já sonhei com os personagens depois de jogar. Sonhei com a Bailu e com a Clara. Aqui, ó, deixa eu te mostrar. Deixa eu ver. Tá vendo? Isso aqui é porque ainda é versão beta. Imagina quando chegar na qualidade final. Pronto, aí até a sereia voadora vai ter no sonho de Maria Gabriela. Já teve, já. Meu Deus, Gabriela, essas músicas já estão bagunçando minha mente já. Oi, não, desculpa, também de TikTok aqui, tá que eu vou dando. Ah, demais. Não sabe, não. Eita, que tá tossindo, viu? Tem alguém gripado aí. Não, eu já sei o que eu tenho. O que você tem? Eu tenho frio psicológico. Isso não existe. Existe sim. Você foi no médico pra saber? Não, mas eu vi um médico no TikTok. Então tá certinho o diagnóstico. Mano, eu não tô conseguindo resolver essa tabuada, véi. Ah, peraí. O que você tá abrindo no TikTok? Técnica infalível para resolver a tabuada de 9. Você vai precisar de... Gabriela, véi, você não vai acreditar. Eu vi o Matheus andando de mão dada com a Ai, Juna. Aí daí, ele não é o único do mundo mesmo. Eu tenho que aprender a me valorizar. Ui, tá fazendo terapia, é? Não, mas eu tô assistindo o Gabriel Sobral, o Super Vulgar. Vou te mandar os vídeos no TikTok, muito bom. Ah, eu quero, manda aí. Vai economizando terapia. Gente, por favor, alguém gravar isso comigo? Não. Intervalo, eu por favor. Marina, olha o vídeo que eu te mandei. A gente tá na aula, Gabriela. Você acha que todo mundo é desocupado pra ficar vendo o vídeo o dia inteiro, é? Já tô indo já. E você vai sair assim? Por quê? O look tá massa. Você só tá falando isso porque você não tem dinheiro pra comprar roupa. Mano, eu falei que tá legal a roupa. Porque você gasta tudo em comida. Parece que é um poço sem fundo, come, não sei nem pra onde vai isso. Aí gasta tudo. We'll be right back.
foi arruinada por causa de uma menina da sopa de cebola. E adivinha quem é a menina da sopa de cebola? Você? Exatamente. Então ele me encontra e me mata. Terminou? Sim. E por isso eu vou comer essa sopa e Gale vai ter uma vida feliz. Como é que tá a comida? Tá ótima. O prato dela veio errado. Tá tudo certo. Pra que respirar dessa altura, amor? Eu nem tava com vontade de respirar. Falsa, forçada. Ô, mãe. Oi. A minha fada do dente vem hoje, né? Ah, é? É que eu coloquei esse dente aqui e coloquei debaixo do travesseiro, então ela vem hoje. É, legal. E que presente que ela vai me dar, será? Presente? Ah, o presente. Eita, mas eu só não comprei nenhum presente, não. O que que eu vou falar? Não, minha filha, antigamente que ela dava presente, hoje ela dá dinheiro. Dinheiro? Mas quanto dinheiro? R$1? R$1? Vou dormir logo, então. Isso, vai mesmo, vai dormir. Será que tem R$1 na minha bolsa? Deixa eu ver se a criança tá dormindo. É, tá dormindo. Vou entrar bem devagarzinho, vou deixar essa moeda embaixo do travesseiro. Ué, cadê o dente? Fada do dente! Mamãe, você é fada do dente? Eu sou. Você tem mais presente aí? Escuta, mesmo que não tenha nada, tem eu. Tem eu, acabou. É. Eu sou o evento. E ou a gente pensa assim, e vocês viram que o que eu falei deu certo. Eu fui o evento. O carro de som tava lá, a gente tava... Ai, Vivi, você tá linda. Obrigada. O que você fez no cabelo? Como assim, o que, que eu fiz no cabelo? Não fiz nada no cabelo, não fiz nada no cabelo, não. Ai, que saco. Vé, Vivi, você tá falando que não fez nada no cabelo, mas óbvio que tá muito mais claro. Não é, mano, eu já falei que não é. O meu cabelo tá mais claro por causa do sol. Eu surfo, todo mundo sabe que eu surfo, todo mundo sabe que o cabelo fica mais claro no sol. Eu vivo na praia. Sei. Ô, amiga, que técnica que você usou no cabelo pra ficar assim? Sei lá, deve ter sido hidratação que eu dei. Hidratação deixa o cabelo mais claro. Você tem que processar, então. Claro, óbvio que não, tá a mesma coisa. Nos sonhos dela, ela nasceu assim, já com mecha. Ô, Vivi, admite logo o que você fez. Se eu não fiz. Fez sim, que eu te vi na página de salão de beleza na internet, vi sim. Meu filho é uma menina muito igual a mim, eu já vi ela na rua mesmo, ela mora por aqui. Só que ela tem um cabelo muito mais preto. Ô, gente, ó, eu acho que eu vou pintar meu cabelo de vermelho e vou dizer pra todo mundo que ficou assim porque eu como muita pimenta, que eu sou ruivo natural. Pode ser, né? Vai saber. Sou mentiroso igual você, não. Me presta aí, calculadora, é isso que eu tô falando. Se eu dividir a nota da primeira prova com a nota da segunda prova, eu não passo, mas aí se eu somar com o trabalho que eu fiz, que valeu 5 pontos, eu tirei nota máxima e ainda dei um bis pro professor, eu acho que vai ficar faltando um pouco pra me aproximar. Você precisa de 4 pontos. Vou começar a entregar o boletim agora, hein? Gabriela, aqui o seu. Passou. Tudo. Ó, Laila, o seu aqui, ó. E aí, Laila, passou? Que coisa, ela tá passando mal? Eu não passei matemática, velho. Eu não passei. Mas você achou que ia passar? Não. Larissa, deixa eu ver seu boletim rapidão. Tá, mas olha rápido. Você passou em ciências? Como é que você passou em ciências? Você tá precisando de 2 pontos. Conselho que me passou. Eu vou falar pra minha mãe que o conselho tem preconceito comigo. Porque passaram Larissa, precisava de 2 pontos. Eu precisava de 2 décimos. Passaram ela e não me passaram. É porque Larissa é quietinha. Não é. Vai lá seu comportamento também, eu né? Eu faço o quê? E aquele dia lá que você tacou o caderno na cara de Gabriel, pro senhor mandou sair de sala e você não saiu? Você já faz um tempão já, né? Oiê. Vou gravar uma receitinha. Sei cozinhar? Não sei cozinhar, mas brigadeiro todo mundo sabe fazer. Só que o meu brigadeiro não vai ser igual. Quer dizer, vai ser igual sim. Só vai mudar aqui, né? Em vez de nas calvas, vai ser aqui. Apresento pra vocês... Colacau. Que aqui, gente, igual a rivalidade que a gente tem Nescau e Toddy, eles têm Colacau e Nesquik. Eu gosto mais de Nesquik, só que o Nesquik acabou e minha mãe comprou o Colacau. Aí eu falei, não gosto, vou fazer brigadeiro. Não é que eu não gosto, eu tomo, só que... Por que eu tô enrolando tanto? Bora fazer brigadeiro. Pra quem disse que não gostava, já tá no final, ó. Mas sabe o que é? Eu descobri que eu gosto dele quente. Profissional nas transições. Isso aqui nem vai usar na receita. Esquece isso aqui, gente. Agora mexe. Mexe com as mãos. Chique, tchutas. Será que tem uma coisa errada? Porque tá ficando pronto muito rápido. Quem disse que você cozinhar? Gente, ficou muito bom. Que foi? Ai, meu Deus, o que é isso? Isso o quê? Essa coisa na sua cara. Ah. Isso. Isso são os meus óculos. Isso me ajuda a enxergar melhor.
Eu não... Eu sinto muito por você! Não, eu não sou cega. Entendeu? Por que você tá mentindo sobre isso? Mas eu não tô mentindo. Isso não é engraçado, tá? Meu cachorro é cego. Eu não sou cega. Ah, não? Então quantos dedos tem aqui? 2. Como fico bonita de óculos. Então, depois de todos esses vídeos, nós podemos ver que você foi bastante criticada pelo público nesses momentos específicos dentro da casa, né? Você gostaria de acrescentar alguma coisa, se defender? Oi? Não quero confirmar nada, não. Tá tudo certo aí, confio. É molhando isso aí pra pegar? É dar naranja. Sabia que eu sempre te conheci? Mas era mais pela comida. Mas não se ofenda não, eu gosto de você também, gosto do seu programa e tudo. Tem mais café? Ô produção, você pode botar mais café pra mim? Pode falar com eles? Não sei. Ele tá pegando o final já. Obrigada. Você tá falando o que mesmo? Que o nome científico dos piolhos é Pedículos Humanos Capites. Agora eu vou conectar o meu celular com a TV pra passarmos um vídeo sobre piolhos aquáticos no YouTube. Você quer mudar de vida com champs, champs? Champs, champs, shampoo, pera, champs, champs. Eu amo Samp Samps. Depois que conheci o Samp Samps, não consegui. É pra hoje, meninas. Samp Samps é o melhor shampoo que eu poderia ter. Qualquer pessoa. Se eu soubesse que você não tinha PoopTuber, eu teria conectado o vídeo do meu celular. Que? Como assim? Que é isso? É o YouTube Premium, só que é gratuito. E aí você não tem esses anúncios atrapalhando. Interessante, não é mesmo? Você poderia explicar pra turma isso aí, Clarice? Gente, é muito fácil, tá? Como é que vocês não sabem? Vou ensinar. É só baixar o PoopTuber na Google Play ou num site oficial. Você pode fazer login com sua conta do YouTube e começar a assistir os vídeos do YouTube. E tem várias funções. E pra baixar o vídeo, é só usar a versão APK baixada no site oficial da PoopTuber. Chega de relação, não é mesmo? Conecta logo o celular na televisão, vamos continuar? Olá, galera. Hoje eu falar um pouco sobre a minha vida. Meu nome é Trash, um piolho aquático. Imagina se nos mudar para a água. Oi, tudo bem? Qual que é o seu problema? Dor de garganta. Ó, você faz assim, você toma um chá que passa tudo. Você aprendeu isso na faculdade? Não, foi com a diretora da escola que eu estudei. Toma um chazinho que passa. Então tá, chazinho. Olha, eu tô aqui com seus exames, você tem uma leve fratura no dedo. Mas eu tô com dor de estômago. Ah, era mesmo. E o que que é isso? É, isso aqui foi outra mão, que não é a sua, foi a minha. Doutora, como é que ele tá? Amiga, eu fiz todos os testes e ele passou. Ai, que bom, graças a Deus. Passou dessa pra uma melhor. Tô zoando, daqui a pouco ele entra aqui na sala. Senhora, escrevi aqui o que você tem que tomar, você não vai entender nada, porque eu escrevi em código só pro farmacêutico entender, é uma lei, tá? Tá duvidando da minha pessoa? Vou até anotar essa palavra aqui, ó. Chique, né, gente? Chique, olha o papel que ela tem. Finge que é um papel de seda, tá? Não vou andar por não. Papel tirado do Rio das Ilhas de... Dessa aí mesmo. Dia 240. Tentando escrever a maior palavra do mundo. Faltam 50 mil letras. Gente, olha o tamanho disso. Pelo amor de Deus, quem inventou essa palavra? Você vê que tem alguma coisa errada quando o significado da palavra é menor do que a própria palavra. De uma vez, vai. Pneumontrosco microscópico silicovulcânico. Pra dar um discurso, gente, olha só. Agora vai. Que horas que a gente vai? Peraí, deixa eu só trocar de roupa que a gente vai. O que você vai vestir? Mas quem que se importa? A gente só vai na padaria. E vai pelada? O que que tem você me dizer o que vai vestir? Acho que eu vou pôr aquela blusinha branca de renda e uma calça skinny. Calça skinny. Ué, o que que tem? Nossa, sem condições calça skinny. Imagina alguém saber que eu tenho irmã cringe que nem você. Tá, coloca outra calça. Não, peraí. E esse cabelo? O que que tem no cabelo? Parte ele. Mas tá partido. No meio. Não. Parte, senão eu não saio de casa com você. Feliz? Bem melhor, obrigada. Ô, cringe, peraí. Por favor, não comenta com ninguém que você gosta de Friends, ou sobre seu vício em café, ou que você usa vírgula, ponto de exclamação, letra maiúscula. E por favor, não deixe ninguém descobrir que você escuta Raça Negra. Nossa, isso pra quê? Porque é cringe. Quer saber? Eu posso ser cringe, mas pelo menos eu podia encostar nos meus amigos da escola. E você que na aula presencial tem. Pegou pesado, hein, cringe? Ai, eu tô muito animada. Pra quê? É pro aniversário da... Pro aniversário de quem? Catrina, não sei se você foi convidada. Me dá isso aqui. Aniversário da Jennifer. É. Eu não tô nesse grupo. Quer saber? Eu vou entrar agora. O que que você vai fazer com meu celular? Calada.
Jennifer, se você não convidar a Catrina, eu não vou pro seu aniversário. Isso seria muita falta de consideração. A Catrina é uma ótima menina. Mas eu quero ir. Mesmo que a Catrina tenha te prendido no banheiro da escola, você não pode guardar rancor das pessoas. Enviar. Se você falar pra alguém que eu fiz isso, você tome cuidado na esquina, porque você sabe que eu ando com o povo do terceiro ano, né? Você sabe. Aham. Uhum. Manda o áudio. Tudo bem, vou colocar a Catrina no grupo. Nojo, mano. Eu quero minha mãe. Crianças, sentem. Calma aí, gente. Eu mato. Não! Não ouse tocar nessa baratinha. Tinha que ser Ana Clara. Vem aqui, flor, preciosidade divina. Gente, uma baratinha bebê. Vocês iam matar uma baratinha bebê. Mas ela vai crescer. E por que você acha que a sua vida é mais importante que a dela? Ela não pode crescer? A sua vida é mais importante que a dela por quê? E além do mais, ela traz muitos benefícios pra humanidade. Ah! Que isso? Que foi? Ela me picou. Eu tô sentindo minha garganta trancar. Mata essa barata! Mata logo essa barata, Miguel. Posso matar a barata, Ana Clara? Mata logo, vai. Olha só, se você continuar conversando, eu vou ter que te colocar pra fora da sala. Não tava falando nada, ela falou comigo, não conseguia suportar, mas não tô mais. Não sabe nem nada, tá falando comigo. Tava quieta. Eu tava conversando? Professora, eu sempre presto atenção na aula, tava todo mundo conversando e você sempre chama só a minha atenção, entendeu? Tipo assim, eu sou... Foi o Gustavo, ele tava me desconcentrando, não foi, Júlia? Você viu, Júlia? Gustavo, cala a boca, Gustavo. Foi ele, professora, eu tava aqui na minha TV, todo mundo viu. Quer saber? Eu vou embora, sabe? Porque ninguém merece passar por essa humilhação. Sinceramente, eu não ligo, entende? Não, eu vou mesmo. Não, desculpa, professora. Tu tá mais aqui, quem tava conversando? Não tá mais aqui. Olha só, não manda pra sala da diretora, ela tá meio doida, ela liga pra minha mãe, não... Porque uma coisa, você está na aula, prestando atenção. E outra coisa, você está na aula, desconcentrada, conversando com seus colegas, fazendo outras coisas. Gabriela, tu tem engraçado nisso? Por que você tá rindo, Gabriela? Eu tô com dúvida nessa questão. Essa questão? Deixa eu ver. A letra A de abraço, você tentou. Amanda, olha pra mim, eu tô falando com você. A letra A de abraço, você tentou. Uhum. Tentei. Quer dizer, não tentei não, vou tentar agora. Obrigada, pro. Nandinha, eu acho que Gabriel quer ficar com você, hein? Meu Deus, velho, será que eu fico? Ah, não sei. Ele parece ser gente boa, né? Ele é super gente boa, eu vou lá chamar ele pra você ver. Não, peraí, que eu vou pedir a opinião da minha mãe. Poxa, você vai pedir a opinião da sua mãe pra isso? Mãe, cheguei! Mãe! Oi, Fernanda! Vem aqui no quarto. Que foi? Cheguei, quero te contar os babados. Minha filha, você me acordou só pra fofocar? Ah, você não quer saber dos babados que aconteceu na casa de Ana Paula? Vai, conta logo. Vocês vão lá pra casa hoje, meninas? Depende, tia Ana tá lá? Aham. Uhum. Se tia Ana tá, a gente vai. A gente só vai pra ver tia Ana. Fazer o quê, né? Vocês gostam mais de falar com minha mãe do que comigo? Ô, amiga, desculpa, mas fofocar com sua mãe é muito melhor do que fofocar com você. Muito bem. Bora assistir essa série? Não posso. Por quê? Porque eu assisto essa série aí com minha mãe. Eu não posso assistir sem ela, né? Mas é essa série? É. Nandinha, mas essa série é muito pesada. Eu assisto com ela. O que que tem, gente? Mas só tem putaria. A ginecologista hoje quase que não deixou minha mãe entrar no consultório. Aí tive que falar, não, doutora, minha mãe sabe de tudo, não sei o que, vai entrar comigo. Tudo que eu conto ela, vou contar pra você. Conto até mais pra ela do que eu vou contar pra você. Ô, Nandinha. Oi, Mar. Deixa eu te contar um negócio. Conte. Ah, não, você conta tudo pra sua mãe? Eu conto mesmo. Tá vendo? Não, mas isso aí, se eu não vou contar, não, pode falar. Você jura? Aham, uhum, conta logo, vai. Tá, eu tava lá no fim da rua. Mãe, aí. Você não sabe o que Marcos me contou hoje. Boa noite. Boa noite, Júlia. Não, acende a luz. Vamos de luz apagada hoje. Não. Meu Deus, ainda não apaga a luz pra dormir, não? Ai, não consigo não, só gosto de dormir de luz acesa. Ai, que fome. Acho que eu vou na cozinha comer alguma coisa. Deixa eu ver que horas são. 3 horas da manhã, eu vou nada. Oxe, ninguém me tira desse quarto 3 horas da manhã. Atravessar aquele corredor escuro pra ir na cozinha, Deus me livre. Eu passo fome nesse quarto, mas eu não saio. Mãe, já foi dormir? Tô no quarto, Júlia, que foi? Vem dormir aqui comigo. Minha filha, você já tá grande pra dormir comigo, não? Por favor, mãe. Eu já estou deitada na minha cama. Então eu posso dormir aí com você? Pode. Vem me buscar. Júlia, só atravessar o corredor. Ah, eu não vou atravessar o corredor sozinha, não. Ah, Júlia, pelo amor de Deus. Ah, eu quero muito assistir esse filme, velho. Que filme? Bug-me. Seu medo é real. Esse aqui, ó. É a coisa que vai atrás dos seus filhos quando você não tá prestando atenção. Você acredita em mim, não é?
Massa, né? É, parece ser legal. Tá no cinema já. Júlia, mas esse filme é de terror. O que que tem? O que que tem que você morre de medo? Sim, mas é daquele autor Stephen King. É baseado no livro dele. O filme fala sobre bicho papão. Você tem medo do bicho papão, mas parece que você gosta de sentir medo, né? Eu gosto mesmo, então. Ei, Mirella, e aí? Oi. Véi, só assim pra gente se encontrar, né, nessa correria. É. Tá bem? Eu tô, e você? Eu tô bem também, aí, me conta as novidades. As novidades? O que que foi? Tem algum problema com meu pé? Não, só tô olhando seu tênis. Gostou? Engraçado, né? Não é muito sua vibe, não. Mas é bonitinho. Bem no movimento. Deixa eu ouvir isso aí. Bem no movimento. Meu Deus. É boa, né? Essa música de que não tem nada na cabeça. Nada a ver, a batida é muito boa. Você já prestou atenção na letra? Não dá nem pra conversar com uma pessoa que gosta de uma música dessa. Que é, Mirella? Nada, só te olhei. Esse olhar seu de julgadora. Julga tudo, velho. Eu? Não é, gente? Verdade, julga muito. Mas então, Mirella, por que você procurou a terapia? Não sei, todo mundo disse que eu julgo demais, eu queria entender. E você se considera uma pessoa julgadora? Que foi? Desculpa, mas não dá pra levar a sério uma psicóloga que usa calda de sereia como caneta. Não, não me acho uma pessoa julgadora. Mentira, véi, mentira, não. Quê? Ô, véi, recebi aqui um monte de pó, que é uma coisa que eu amo. Porque assim, pra gravar os vídeos de personagens, se vocês não sabem, não dá pra gravar com essa cara assim, né? Porque é uma cara muito oleosa. Tem que passar um pozinho. E parece que a Chiglande viou, porque ela não me mandou só um pó, não. Me mandaram um monte. E hoje a gente vai fazer um desafio. Só quero ver como é que eu vou saber que cor que é a minha. Bora pegar essa aqui pra testar. Gente, que bonitinho. Foca que eu sou blogueira. Bora testar, bora abrir, né? Olha que meigo. Aqui em cima o pó é compacto. E aqui embaixo o pó é solto. 2 em 1. Mentira. Mentira! Você gira essa bodeguinha aqui pra poder cair só quando você quiser que caia. Porque os meus outros pós caem tudo no chão toda hora que eu abro. No final a gente vai fazer um experimento, mas antes a gente vai testar assim, normalzinho. Ah não, tem que tirar o plástico. Eu tentando me ver, eu falei, que isso, virei vampira quando tava conseguindo me enxergar. Agora, vou tomar uma aguinha aqui. Não é mingau não, é pó. A gente vai pegar agora o pincel e vai ver se sai seco. Ah, não pode, velho. Ah, rapaz, what? E fica com muito mais cobertura. Mano, mentira, velho, mentira. Não se mistura com água mesmo. Bagunça que eu tô fazendo. Bora ver se sai no papel agora. Sai muito pouco, não sai quase nada, não transfere. Como é que inventaram essa fórmula mágica que não se mistura com água? E só pra vocês verem que não se mistura com água mesmo, eu fiz o teste aí, ó, nem cortei, só acelerei o vídeo pra vocês verem que realmente não penetra água. Você sabe qual é o preço dessa fórmula mágica? R$6,49 na Shein. Pensou que ia ser facada, né? Cola, bebê, que comigo você aprende. Bora acordar, roda aqui. Menina, que milagre é esse que você acordou sozinha? Eu não consegui dormir, não. Eu tô muito animada pra ir pra escola. Nunca vi isso. É que esse ano, mãe, é o meu ano. Eu tô sentindo. Eu vou ser a melhor aluna da sala. Eu vou ser a mais popular. A queridinha dos professores. Sei. Quero ver quanto tempo que dura essa animação toda. Ai, meu material tá tão lindo. Eu quero ver quem que não vai querer ser amiga de uma menina com material igual ao meu. Todo mundo vai querer. Mano, será que vai ter menino novo esse ano? Menino bonito? Se eu arranjar um namorado esse ano... Véi, eu vou viver um romance adolescente, eu nem tô preparada ainda. Acho que vai ter tanta gente nova esse ano na sala. Eu vou virar a amiga de todos os alunos novos. Vou virar amiga de todos. Eu vou ser mais... Tchau, mãe. Esse é o meu ano. Tchau, Roberta. Todo ano é a mesma coisa. E aí, maluca? Oi, João Pedro. Tem algum aluno novo? Só aquele estranho ali. Crianças, abram na página 102, por favor. Eu quero férias de novo. Gente, mas eu juro que até ontem ele tava me ligando, mandando mensagem dizendo que eu era a única. Ha! A única, coitada. Sim, você quer que eu faça o quê? Que eu não acredite? É. Se ele falou, véi. Aí, tá vendo? Se ferrou, caiu no papinho do cara. Na minha cabeça, a gente ia casar. Claro, você fica criando essas fanfics na sua cabeça. A gente ia ter 2 filhos, um cachorro e um papagaio chamado Toby. E Toby que ia entrar com as alianças. Maluca, véi. Não, não importa o que a gente fale pra ela, ela vai continuar acreditando nessa fanfic da cabeça dela. Tá, cala a boca. Maria, o que você acha sobre isso? Eita aqui da boca desse povo, né? Teu nome não para de sair, pois é. Tu emocionada, iludida, é. Esse cara não tá nem aí pra te palhaçar. Pô, essa menina é uma comédia. Criando e andando fanfic na cabeça dela. Imaginando coisa que não passa de uma cena de novela. Ela tá louca, desesperada. Beija na boca e já sai emocionada. Toda carente, fina surtada. Compra logo um hamster que passa, ela é zoada. E o que eles não falam é que o 071 tatuador de coração que provocou essa ilusão. Ah, Júlia, cala a boca aí, vai. É uma fanfiqueira mesmo. Ai, Júlia, eu cansei dessa vida de puritana. Hã? Véi, eu só fiquei com 4 meninos da vida, você ficou com 3. 3,5. O povo da nossa idade nem conta. Uhum, verdade. Tem tanto nome que não cabe numa folha de papel. Então a gente tem que dar uma mudada. Primeiro lugar, não recusa a festa. A gente tem que ir pra todas. Beijar qualquer um. Qualquer um. É, minha filha, tem que ser qualquer um, tem que ser. Tá, qualquer um. É, qualquer um. Beber drinks. Encher a cara. Eu odeio álcool.
Ah, eu também, mas não tô nem aí. Eu tô sentindo, amiga. Vai ser o nosso horário. Vai, esse não vai ser nosso horário. Vai... Novas mulheres! Júlia. Olha quem tava me mandando mensagem. Pietro? Véi, eu acho que ele quer te pegar. Eu não acho não, tenho certeza. Curte todos os meus stories, véi. Manda mensagem. Manda. Tá, vou mandar, vou mandar. Ele tem um nariz esquisitinho, véi. É meio estranho mesmo. Júlia. Amiga, eu tô te olhando ali. Ai, pelo amor de Deus. Esse menino é muito esquisito na cara. Oi, meninas. Oi. Vou colocar vocês no grupo da resenha depois da aula, tá? Tá. Você quer ir? Não. Nem eu. A gente bem que podia dar um rolê amanhã, né? Uhum, vamos. Fazer alguma coisa animada, assim. Deixa eu só ver se tem alguma coisa pra fazer amanhã. Eu vou olhar na minha agenda. Porque se eu tiver... Quem é que tem uma agenda física hoje em dia, pelo amor de Deus? Minha filha, anota no celular. Manda um áudio pra você mesma. Aí só funciona assim. Com coisa física, em papel. Escrevendo. Tá, assim, você tá livre amanhã, ali. Compromissada. Amanhã de noite, viu? De noite? Eu não tava sabendo desse detalhe, não. E eu ia te chamar pra dar um rolê que horas? 4 horas da tarde? É, dar uma caminhadinha pela orla, ouvir o som do mar. E se você quiser ficar mais um pouquinho, a gente ainda pode assistir o pôr do sol. É uma delícia. Pôr do sol bem lindo, assim. Eu amo ficar observando, assim, o pôr do sol. Caminhadinha! O barulho do mar. Pôr do sol. O que é que tem? Olha aí, se você vai estar livre 8 horas da noite. 8 não. 8 não dá. Porque fica muito em cima do horário da novela. E a minha novelinha eu não perco. Ah, não. Você vê novela? Todos os dias. Só falta dizer agora que pra dormir tem que tomar chá. Ou de camomila ou de erva doce. Pra gente dormir a noite inteira. Bianca, você tem quantos anos? 72? A gente não pode colar na prova. A professora vai ver e ela vai zerar nossas provas. Tá louca? Professora, vem cá, faz favor. Não, na moral aí. Tipo, a gente tava aqui pensando em grupo, né? Na 3, ah, é muito óbvia. Muito óbvia. Tá, tipo, na cara que é óbvia. Que foi? Não, nada, nada. Fala. Não é nada demais, não. Só tipo um pensamento intrusivo agora. Pensamento intrusivo? É aquele pensamento que vem do nada, assim. Tipo, quando alguém tá falando bem perto de você, você pensa assim, nossa, eu vou dar um beijo nessa pessoa. Mesmo que você não sinta vontade. Ou quando você tá com a faca na mão e pensa assim, nossa, se eu enfiasse essa faca no meu irmão. Também, pode ser. Nunca eu tenho pensado isso. É. Ou quando você pensa em colocar o dedo dentro da água quente, mesmo sabendo que tá quente. Ou quando você pensa assim, meu Deus, o que, que vai acontecer se eu jogar esse celular aqui da janela? Mas me fala aí, o que, que você pensou? Ah, velho, não vou falar não. Fala logo. Vergonhoso, velho. Ah, para não, nada a ver, nada a ver. Que tem, mano? Não, nada a ver falar isso aí, não. Ah, então faz. Fazer o quê? O que você pensou em fazer. Que? Não! Se você pensou é porque você tem vontade de fazer. Nada a ver, isso aí é só um pensamento, mano. Pensamentos nunca são só pensamentos. Se você tá pensando é porque vem de dentro do seu coração pra cá. E o seu subconsciente sabe o que você quer fazer. E que decisão tomar. Então siga a sua intuição. Tem certeza? Quer que eu faça? Faz logo. Eu não vou te julgar. Tá bom. Você que mandou. Ai, velho, que maluca! E ainda disse que não ia me julgar. Oi, tia. Ai, mas tá tão linda essa menina, né? Nem parece aquele neném que eu pegava no colo, que ficava grudada na tia. Tá parecendo uma mocinha. Parecendo não, né? Já é. Eu fiquei sabendo que você virou mocinha. Ai, linda. Knock at the door, pull the bell, lift the latch, and walk. A gente bem que podia dar um rolê amanhã, né? Uhum, vamos. Fazer alguma coisa animada, assim. Deixa eu só ver se tem alguma coisa pra fazer amanhã. Eu vou olhar na minha agenda. Porque se eu tiver... Quem é que tem uma agenda física hoje em dia, pelo amor de Deus? Minha filha, anota no celular. Manda um áudio pra você mesma. Aí só funciona assim. Com coisa física, em papel. Escrevendo. Tá, assim, você tá livre amanhã, olha aí. Compromissada. Amanhã de noite, viu? De noite? Eu não tava sabendo desse detalhe, não. E eu ia te chamar pra dar um rolê que horas? 4 horas da tarde? É, dar uma caminhadinha pela orla, ouvir o som do mar. E se você quiser ficar mais um pouquinho, a gente ainda pode assistir o pôr do sol. É uma delícia. Pôr do sol bem lindo, assim. Eu amo ficar observando, assim, o pôr do sol. Caminhadinha! O barulho do mar. Pôr do sol. O que é que tem? Olha aí, se você vai estar livre 8 horas da noite. 8 não. 8 não dá. Porque fica muito em cima do horário da novela. E a minha novelinha eu não perco. Ah, não. Você vê novela? Todos os dias. Só falta dizer agora que pra dormir tem que tomar chá. Ou de camomila ou de erva doce. Pra gente dormir a noite inteira. Bianca, você tem quantos anos? 72? Oi, gente. Meu nome é Maria Eduarda Souza Brito. Esse é meu pai. Adriano Menezes Brito. Nós somos brasileiros. E eu vou falar um pouquinho da minha rotina. Durante o dia de semana, eu sigo a rotina da escola normal.
E durante os fins de semana, eu acordo 7 da manhã, faço minha vitamina de abacate, vou aí no Túria, dou uma corrida, sabe? Aí depois eu volto pra casa, meus pais estão dormindo, que eles acordam muito tarde. Aí eu faço o café da manhã deles, né? Arrumo a casa inteira, porque assim que tem que ser. Arrumo minha casa, né, pai? Né? Não é? Não é, pai? Não. Continuar minha rotina. Aí eu faço faxina na casa, né? Faço mais o quê, pai? Nada disso. Eu faço sim. Venho correndo tudo, amalho com minha mãe na varanda. Meu pai não, meu pai é preguiçoso, não faz nada. Ai, só um minuto que meus sobrinhos estão me ligando. Oi, amores da tia, se você tá no cruzeiro. Mas você tá indo pra onde agora? Tá indo pra onde agora? Estados Unidos. Pros Estados Unidos, vão querer alguma coisa? Um iPhone 14 Pro Max. Só isso? Harold, querido, as crianças vêm nadar aqui hoje. A senhora já gosta, né, dona Paloma? Eu amo a casa cheia de criança. Aí você providencia, né, uns frangos empanados, uma coisa assim, batatinhas fritas, que criança gosta, né? O que mais que criança gosta? Tia, você não queria casar, não, teu marido? Eu, meu bem, claro que não. Gastar o meu dinheiro com o homem, Deus me livre. É bom que eu gosto com vocês, que são os meus sobrinhos. A gente vai pra Disney todo ano, a gente não deve satisfação a ninguém, né? Agora o amigo secreto de tia Paloma. É de Paloma meu. Calma, criança. Sua Paloma não conseguiu comprar pra um só. Comprou pra todos. Paloma, você tem que parar de comprar as crianças. Isso é ciúmes porque eu sou a tia preferida? Eu não posso fazer nada se você não pode dar uma motinha elétrica pras crianças. Eu vou continuar, porque eu posso. Olha, meu bem, é só uma lembrancinha. Que lembrancinha o quê, tia? Isso é Tiffany, isso é muito caro. É, se você quiser trocar, eu vou super entender. Se eu for trocar isso aqui, é por uma mansão. Pode ser também. Será que eu postei alguma coisa sem querer? Bom dia, família! E aí, tia? O que, que é isso que você tá comendo? Pizza! Uhum, você quer? Eu não, não como essas porcarias, não. Tá boa? Tá uma delícia. Então me dê um pedacinho dessa aqui, que essa aqui pelo menos tem tomate em cima. Mas é pizza do mesmo jeito. Totalmente diferente, a sua tem bacon. Mas vocês notaram que minha pele tá mais lisinha? Por isso que eu não tô mais comendo doce, não tô mais comendo mais gordura. Você não sente falta, não? Nem sinto falta de comer um docinho. Não vai oferecer, não? Você quer? Eu vou pegar alguns pra levar pra Julinha, tá? Que eu não como essas coisas, não. Mas Julinha ama essas besteiras. Ô, tia, você vai almoçar com a gente? Vou não, meu bem. Trouxe aqui, ó, minha marmitinha com salada. Vocês vão almoçar o quê? Minha avó fez lasanha. Altamente calórica, viu? Cheio de massa, né? De presunto. Não presta, não. Mas eu vou almoçar assim com vocês. Ô, véia, onde é que eu tô? Estou na Unifax, da Unidade da Lapa. E fica pertinho das estações do metrô e da Lapa. Eu trouxe minha prima também, que estuda na Unifax. Só que ela não estuda nesse campus. E agora, bora conhecer o campus da Lapa. Pra todo mundo aqui se sentir no filme de universidade. Depois que a gente passou pela catraca, a gente foi direto pra biblioteca. A geração Z foi logo pro computador. Enquanto eu fui pros livros. Nos filmes de universidade mesmo, tudo começa pela biblioteca. Véi, e tem tanto livro que não é por acaso que é considerada a melhor universidade privada da Bahia. Com nota máxima pelo MEC, viu, Foca? E eu achei super chique também que tem umas salinhas de estudo. E aí dá pra fazer reuniões de grupos de trabalho sem atrapalhar ninguém que tá na biblioteca. E adivinha o que a gente achou aqui? Uma brinquedoteca. A gente pensando, meu Deus, por que tem uma brinquedoteca aqui? Aí explicaram pra gente que era pros alunos de pedagogia. Mas foi nessa sala.com que eu realmente me senti num filme. E super confortável, com ar-condicionado. E eu ali, ó, sentando na frente como se eu nem fosse aluna do fundão. E aí no auditório eu fiquei com a vontade de pegar minha nota do Enem. E me matricular em alguns dos 150 cursos que tem aqui. Direito, administração, TI, vários cursos tecnológicos. Porque com a nota do Enem dá pra ter bolsa de até 100%, velho. Então se eu fosse você, eu corria pro site da Unifax pra garantir já a oportunidade de viver a universidade. Então, depois de todos esses vídeos, nós podemos ver que você foi bastante criticada pelo público nesses momentos específicos dentro da casa, né? Você gostaria de acrescentar alguma coisa, se defender? Oi? Não quero confirmar nada, não. Tá tudo certo aí, confio. É molhão isso aí pra pegar? É dó de naranja. Sabia que eu sempre quis te conhecer, mas era mais pela comida. Mas não sofre ainda não, eu gosto de você também, gosto do seu programa e tudo. Tem mais café? Ô, produção, você pode botar mais café pra mim? Pode falar com eles? Não sei. Ele tá chegando no final já. Obrigada. Você tá falando o que mesmo? Teste surprise! Quê? Eu não me importo que a prova seja marcada pra amanhã, eu quero fazer ela hoje, entendeu? Ei, você tá falando? Quem não sabe fazer, copia mesmo. Amigo, desculpa, mas quem ainda cola escrevendo no braço?
Sabe o que que é isso? É que vocês não fizeram o EAD, entendeu? Porque se tivesse feito, ia ter grupo do WhatsApp pra colar. Oi. Ah, não sabe a questão? Period. Oh my God, disse the new girl. Silêncio. Poxa, ninguém me respeita nessa sala. Aqui, toma, tira uma foto minha chorando pra eu postar com a hashtag vida de prof. Amiga, tu cortou meu pé? E a minha rasteirinha? Não temos ela aqui, meu amor. Eu não gastei R$100 em uma rasteirinha pra você não botar ela na foto, entendeu? Zero. Zero desde já. Já aviso logo, hein?